Suddenly I'm seeing everything so different. Like I'm looking at the world through a brand new lens. Every shade of green and blue, and it's all because of you. Sails away for the wind to blow. I scatter the miles, still finding my way to go. Close your eyes and chase what you see. Rest of our days, no more losing sleep. Buenos dias, gente. Começando o vlog com essa vista maravilhosa. Olha como tá bonito aqui a câmera de fundo. Dá bom dia. Bom dia. O senhor Rodrigo está aqui. A gente está em Ilha Bela atualizando vocês. Eu venho falando desse casamento há um tempo já, que é o casamento do irmão do Rô e da minha cunhada. A gente desceu ontem pra praia. Hoje é quinta-feira, dia 1, né? Não, hoje é dia 2. Sexta-feira, dia 2. Não, hoje é sexta-feira, dia 2. E a gente casamento é amanhã. Isso, o casamento é amanhã, sábado. A gente desceu antes pra poder aproveitar esses dias. Esses dias não, né? Vai ser um dia antes do casamento. E eu vou levar vocês comigo, como sempre. São 7h30, estamos indo onde? Fala. Academia. A gente tá aí. E olha que o Rodrigo ia miar, hein? Aí eu falei pra ele, não, a gente vai. Treinou bem? Porra! Mano, eu estou pingando. Essa academia é muito boa, viu? Quem vem aqui pra Ilha Bela. Nossa, tava filmando nada, né? A gente gostou bastante. Chama Modela. Treinamos, viemos aqui pro hotel. Depois eu vou mostrar aqui pra vocês. É uma pousada super gostosa aqui de Ilha Bela. Fica um quarteirão da praia, super pertinho. Depois eu mostro o quarto pra vocês. Eu vou mostrar agora aqui a área da piscina. E a gente vai tomar café da manhã. Agora já são... Nossa, eu não parei o treino, que burro. Agora já são 8h47. Café da manhã tomado, a gente veio aqui pro quarto, se trocou. Preciso mostrar o quarto depois aqui pra vocês, a pousada é super gostosinha. Aí a gente, eu só trouxe um biquíni e a gente vai hoje na praia. Tendo agora, eu, quando eu chegar na praia eu falo pra vocês qual que é. Coloquei um boné, me arrependi de ter pegado só esse, porque ele é um boné que eu gosto. E normalmente na praia a gente sua muito, né, mas enfim. Essa daqui é uma saída de praia que a minha sogra me deu, que ela comprou aqui em Ilha Bela mesmo, mas ela não ia usar, então ela me deu. E por baixo eu tô usando aquele biquíni preto da Shein. Eu vou deixar o link dele na descrição pra vocês. Eu tenho ele, acho que esse é o terceiro ano, segundo ou terceiro ano. Maravilhoso, qualidade impecável. Preto, pretíssimo, não desbotou e eu uso muito. E eu ganhei essa eco bag e ela tava no carro. Eu ganhei em uma ativação que teve lá no CrossFit que eu vou. Então eu peguei e coloquei tudo aqui dentro. Quando eu estiver lá na praia também, eu mostro pra vocês o que eu tô levando. Coloquei uma piranha aqui, que se eu começar a suar muito, eu vou tirar o boné, porque eu não quero estragar esse boné. Eu amo ele demais, eu amo esse símbolo.
símbolo pequenininho. Eu não gosto muito daquele grandão, sabe? Nem mostrei pra vocês as coisas que eu trouxe. Tô levando uma bananinha aqui na bolsa. A bananinha tá sempre comigo, bananinha Santa Lídia. Tem o cupom de desconto, é Audrey20 na bananinha Santa Lídia. E na Bold, que eu trouxe algumas também, é só Audrey o meu cupom lá, tá bom? 10% de desconto. E aqui, se eu não me engano, é 10 ou 20. When all the haze gets washed away, smooth flights to cabinets, marvel escape from the back to the front, from the ground going up and I feel something like the sky. Bom, chegamos aqui na praia. Qual que é a praia? Ixi, Jabaquara. Jabaquara. É que no aqui norte da ilha, né? É? Quase na não curvinha, sei. Quase na curvinha. Por isso que lá do... Eu não sei. Na curvinha ainda sentido norte da ilha. E a gente veio aqui porque o irmão do Rô já tinha vindo. E a infraestrutura é melhor porque a família do Rô tá aqui. A família da Esté também, da noiva. A gente vai chegar daqui a pouco, mas é mais pelos seus avós, sim, né? Então pessoal, tá todo mundo velhinho, então dá pra ter uma estrutura boa, tem cadeira, dá pra ficar de boa, tá todo mundo felizinho ali. Muito bom o espaço aqui, a gente gostou. E a praia é super bonita, só que a água, linda, menina, está gelada num ponto que não tem como entrar. Depois, na volta, a gente tenta parar ali naquele mirante que dá pra ver essa praia. Você dá uma filmadinha. Tá bom, eu vou filmar bonito aqui pra vocês o espaço que vocês verem. Us to say something. Stay, blackberry days, blooms on the horizon. Way under the rays, watch the world brighten. All these things are given to us. All these shine like gold in the dust. Stay, blackberry days. Dreams fly back to space. Feet down. Two cups of black, my sweet escape. From the back to the front, from the ground going up and I feel something. Like the sky, hold the light, let it shine to my eyes. Gente, fomos lá pra praia do... Como é que é o nome? Na praia? Jabaquara. Jabaquara. Passamos o dia lá, no final do dia, eles pediram 5 porções de peixe gigantesca, peixe assado, de nossa. Sororoca. Um peixe sororoca, bom. Muito sororoca, muito bom. Sororoca, gente, que peixe gostoso. Não tem esse peixe em São Paulo, lá só tem sampiter, é tipo... tilápia. Que caramba, ai, qual que gente, tipo? Que delícia. Enfim, eu moraria nessa ilha facilmente. Esqueci. Comenta aí se alguém é daqui de Ilha Bela, vocês são muito sortudas. Eu falo, olhar pra praia, assim, acordar de manhã, é outra vibe, é serotonina pura no corpo, cura qualquer doença mental, porque olha, eu vou falar que é difícil. Em São Paulo, você acorda de manhã e já tem um monte de notícia na TV, e você sai e já é trânsito, e aquele dia... Aqui é outra vibe. Ô, gente, vamos lá. Discovery Audrey aqui pra vocês. Vocês sabiam que essa planta aqui, ó, que não tá focando, porque essa câmera é um saco, focou. Chama saco de velho. Quando você pega assim, é meio molinho e é murcho. Eu achei isso muito engraçado. Aí, ó, tem essa aqui e eu tenho outra ali, ó. Um monte de saco de velho. Falaram que quando abre tem alguma coisa dentro, um tecido, um negocinho, sei lá, um... Não sei, mas eu não vou pegar pra abrir. Algum tempinho se passou. Agora já são 9h53. Vai dar 8 horas da noite. A gente vai sair pra comer em algum lugar aqui da região. Aqui perto do hotel, acho que vai a pé mesmo, sabe? E aí vai todo mundo junto, ninguém tem que ficar 2 horas procurando vaga. Então decidimos que será assim. E aí provavelmente vai ser uma pizzaria ou algo do tipo. Vou tentar comer bem levinho, porque hoje eu já exagerei muito na hora do almoço. É, a gente almoçou 4 horas da tarde. Mas eu dei uma... Sabe quando você come e sua barriga fica estufada? Que você sabe que eu já tava satisfeita. Desculpa, gente, tô lavando a mão. E mesmo assim eu continuei comendo. Aí minha barriga agora tá bem estufada. Mas vou tentar pegar um pouquinho mais leve agora à noite. Se tiver salada, eu vou pedir salada, porque... Tá meio equilibrada, né? Amanhã é o casamento. E amanhã vai ser super corrido. É, amanhã, então já vou até contar agora pra vocês como é que vai ser. Às 7h30 eu vou acordar junto com o Rô, 7h30. Aí eu vou tomar um banho, a gente vai tomar café, 8h, 8h30.
porque 9 horas a minha massoterapeuta vai chegar aqui. Eu achei uma lá no site da Renata França, porque vai fazer drenagem em mim de novo. Falei pra vocês, eu retenho muito líquido e gente, a Miracle Touch é uma coisa de outro mundo. Quem acompanha meus stories, que é @audrebernini, eu coloco antes e depois lá, é um negócio assim, muito bom. Eu, no último vídeo de Glow Up, que vocês, quem assistiu, viu, eu mostrei lá o antes e depois. E então agora, aí é isso. Então ela vem, faz a drenagem em mim, acho que de uma das 9 até umas 10, 10 e meia. Depois disso, eu já vou organizar as minhas coisas, porque eu vou sair pra fazer cabelo e maquiagem. Tem que estar lá 11h40, mais ou menos. Que depois, quando eu voltar pra cá, eu só vou vestir tudo e ir pro casamento 2 horas. Então vai ser uma manhã mais corrida. Não vai ter praia, amanhã o foco é total no casamento. E acho que eu falei tudo. You are the part of me, the only missing piece. No waiting patiently, I count the days to see. Buenos dias, vlog. Não estou bonita, mas ficarei daqui a pouco. Tudo bem? Hoje é o dia do casamento. É o dia. Animado? Animado. Que horas são? Ainda tô acordando. Agora são 8 horas da manhã, já estou com meu remédio na mão. Nossa, nem contei essa tour pra elas, hein? Preciso contar pra vocês, gente. Estou tomando antibiótico, anti-inflamatório, tudo que vocês imaginarem. Temos um gatinho aqui no hotel. Esse daqui, ele não fica junto, ele é mais medrosinho. Olha que fofinho. Oi, bom dia! Ah, bom dia, meu amor! É! Bom dia! Bom dia! Eu vou te levar pra casa. Ah, vou! Eu vou! Bom, deixa eu atualizar vocês. Fiz drenagem, foi maravilhosa. Eu entrei no site da Renata França. Não é publicidade, tá, gente? É que eu gosto mesmo. Eu entrei no site da Renata França. Tô fazendo um gelo que minha cara tá inchada bem hoje no dia do casamento, vocês acreditam? Entrei no site da Renata França, que eu faço parceria com eles, mas não agora. E eu coloquei lá no Encontre Sua Pupila o endereço aqui de Ilhabela, né? Coloquei Ilhabela. E apareceram várias massoterapeutas. E a melhor de todas foi a Lívia. Vou deixar o arroba dela aí na tela pra vocês. Quem vier aqui pra casamento, qualquer coisa que você for fazer aqui, ou for pra praia e quiser desinchar, né, desinflamar, né, com a drenagem, meu, ela é maravilhosa. Adorei. O método da Renata França pra mim é o melhor de todos, né, que eu faço a Miracle Touch, já falei diversas vezes pra vocês aqui. Então, quem vier pra cá, pra casamento, quiser entrar em contato com ela, meu, assim, dá uma diferença de 1 quilo, 1,5 quilo na balança, sem brincadeira, só de retenção. Então, é maravilhoso. Aí agora o que aconteceu? Eu não sei por que a minha olheira inchou muito, eu acordei muito inchada, não bebi ontem, não sei mesmo o que pode ter acontecido. E agora eu tô fazendo um pouquinho de gelo. Estou de sutiã desnecessária, mas é um sutiã, tomara que caia. Parece um biquíni, gente, ó, biquíni, normal. E eu vou agora me arrumar, que eu tô indo fazer o cabelo e a maquiagem. Vou levar vocês comigo enquanto o Rô vai ficar aqui no hotel e vai se arrumar. Parei de gravar, pode ligar o seu cabelo. Vocês pararam, porque foi uma correria danada. Eu gravei um pouquinho pelo celular no cabelo, mas nem gravei a maquiagem. Atrasou uns 40 minutos, mas estamos prontas, ó. Minha sogra, que linda. Olha, mostra seu cabelo, Elaine. Olha que lindo que tá. Belíssima. Lá fora eu mostro seu vestido. Tá bom. Aí depois eu mostro o vestido dela, o meu também. Eu acabei decidindo por esse brinco, não fui com o outro. Quem acompanhou os últimos vídeos sabe que eu tinha duas opções de brinco. O que mais que eu tenho pra contar pra vocês? Senhor Rodrigo tá lindo, maravilhoso. Depois eu mostro o sapato dele pra vocês. E é isso. Depois eu mostro também meu penteado. Você me grava inteira, eu e sua mãe. E é isso, menina. Olha, chiquíssima.
já passou agora do casamento. Agora é a hora do quê? Do drink? Arrasou. Assim, gente, eu não me acostumei que eu tô com o celular ainda, né? Que a minha câmera ficou no carro, infelizmente. Mas agora a gente já passou o casamento, foi maravilhoso, maravilhoso. E agora a gente começou o quê? Vocês já viram o cardápio? Não tem devolução, né? Zero devolução. Não é pra beber ainda. Não. Não. O Rodrigo falou bêbado. Eu falei bêbado não. Agora tem que olhar pra cá. Olha o seu olhinho. Tá bêbado. Peguei agora um... Como é que chama? Moscow Mule. Bem chique. Você tá com o quê? Fitzgerald. E você tá com o quê? Como assim? Você tava bebendo Moscow, né? Peraí. Arrasou. When all the haze gets washed away, smooth flights to Cabernet's powerful escape from the back to the front, from the ground. Olha só, estou aqui com uma jornalista. Oi, amigo. Jornalista em celebrante agora, né? Agora celebrante, gente. É isso, Wilson na CBN todos os dias. Arroba na tela pra vocês. Black baby days come turn horizon. Buenos dias. Olha a cara de acabada, olha a voz rouca, que a gente aproveitou muito ontem. Cantamos muito, dançamos muito. Ixi, tá acabando a bateria da câmera. E eu preciso ir pro café da manhã, que eu não quero pegar o final do café da manhã. Faz parte, gente. Se acabar, acabou. Hello. Tomamos nosso café da manhã. E agora a gente tá arrumando as malas pra ir embora. Porque o check-out aqui do hotel é meio-dia. Check-out é meio-dia, então a gente tá se organizando. Tá dando um hello? Hello. Bom dia. Bom dia. E aí a gente tá se arrumando já pra ir. Eu estou horrível. É isso, a gente comeu tão bem no café da manhã que eu não consigo nem pensar em almoço. Talvez a gente dê uma passadinha na praia ainda. Só pra andar, sabe? Na... calçadinha e tal, pé na areia, caipirinha, mentira, que a gente vai dirigir. E é isso, foi muito gostoso. No carro a gente conta mais pra vocês. Agora é isso aqui, ó. Agora é isso aqui, arrumação de mala. Esse vestido tem que ser lavado a seco, não sei como é que vai limpar essa marca, vocês estão vendo essa mancha? O vestido inteiro tá manchado. Caríssimo, não recomendo. E aí ainda falta organizar tudo isso aqui. Falta arrumar tudo. Daqui a pouco eu apareço pra mostrar pra vocês já tudo finalizado. Prontíssimos, já descemos com umas malas, ó. Mochilinha. O que mais? Chinelinho, óculos. Pegar ali o resto das coisas. Aqui, ó, já esvaziamos tudo. Agora mostrando o quarto pra vocês, que eu não tinha mostrado. É super rápido. Ó, entrou aqui pela porta, televisão, TV-lisão. Um armário, um lugarzinho pra guardar roupa. Virando, ó, nossa vistinha. Aqui temos ar-condicionado, cama super bonitinho. E o banheiro, que é super espaçoso. Eu gostei bastante. Tem uma vista lá pro morro, bem bonito, bem arborizado, bem energizante, super lindo. E é isso. E o Rodrigo, falei 20 vezes pra ele não esquecer. O shampoo e ele esqueceu. Chegamos em casa, graças a Deus. Depois de deixar a Day e o Léo, a gente já pediu o nosso... Nossa, que linda, linda. Que meu cabelo tá... Eu não lavei ele de ontem, né? E eu fiz penteada. A gente já pediu madeiro. A gente ia parar na estrada pra comer um madeiro. Mas, o que acontece?
A gente não tava com fome ainda, que a gente tomou um café da manhã tão bom. Ai, não tô conseguindo sair do carro que o Rodrigo me aperta. Esqueci o que eu ia falar. Ah, é. Então a gente pediu e vai chegar daqui a pouquinho. A gente só vai subir com as coisas, vai ser o tempo certinho. Ninguém tá com saudade. Ninguém viu, recebi a mamãe na porta. Que a visita dela de hoje. Que absurdo. Ah, vocês não sentiram falta da gente? A Marcela cuidou de vocês. Em casa. Em casa e com... Madeiro. Madeirinho. Como a gente não parou no caminho que eu falei pra vocês, a gente pediu aqui em casa. Top. E continua assistindo o programinha... Bobinho. Bobinha. E cervejinha aberta. Bora comer. Né? Momento em que estamos indo dormir. Eu acabei nem gravando muito pra vocês, que eu quis descansar. Esse foi um final de semana super fora do comum, né? Teve o casamento do irmão do Rô, que eu tanto falei pra vocês. Nessas últimas duas semanas eu acumulei bastante trabalho, postando vídeo no TikTok, um monte de coisa. Nos últimos dias eu separei dias pra resolver coisas só pro casamento. E foi bem corrido. Mas agora passou, deu tudo certo, e agora vamos dormir. Comemos uma pipoca, não, nem pedimos nada, a gente só comeu uma pipoquinha agora à noite. Quer dizer, a gente pediu o almoço, né? Comemos também um chocolatinho. Vou ter que terminar o vídeo aqui pela câmera do celular, porque a bateria do meu cartão de memória da câmera encheu e eu não tenho outro. Eu não vou ligar meu note agora pra descarregar todos os vídeos. Então, vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de passar esse final de semana, tudo aí do casamento junto com a gente. Lembrei o que eu tava falando pra vocês. Esse final de semana a gente bebeu, comeu. Agora à noite a gente comeu uma barra de chocolate. Foi uma delícia. Amanhã é segunda-feira, voltamos pro foco, voltamos pro treino. Nossa, muito hétero top fazer isso, né? Mas é isso. Não se esqueçam de curtir, comentar, compartilhar pra gente chegar a 200 mil inscritos. Que está demorando uma vida. Então compartilhem. E é isso. Obrigada por estarem comigo. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Ah, mentira! Faltou o emoji. O emoji desse vídeo vai ser uma prainha, porque o casamento... Olha vocês aqui. Porque o casamento foi na praia, então não esqueçam. Emoji de praia. Só realmente quem ficou até o finalzão que vai comentar. Eu vou saber que assistiu o vídeo até o final. É isso. Beijo no coração, até o próximo vídeo.